Eu quero ver aí. Olha, o Miguel fez bem, o Jack Arlan, já. E foda o Citroën que o mete atrás dele. Pronto. O Citroën já. Ih, mas agora vão apanhar o 30, o 30 não abre. O 30 vai apertar tudo. Faz merda agora. Faz merda! Já vai fazer. Vai estar atrasado o Miguel. Não, Miguel, vai, Miguel. Vai fechar muito, vai. Mas vai ser ali que o Miguel tem que andar, o gajo não deixa andar. A gaja é obrigada a ver bandeira azul, tem que encostar. A gaja é obrigada a encostar. Anda, caralho! Sabe, corta sempre. Ela tem que vir para a parte de fora. Normalmente.
é sempre para fora que eles têm. Vai, Tink! Não falta mais? Agora não, não é fácil das meias. Não dá espaço para... Anda, pá! Anda, amigo!